Mota, o presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, deputado Neudi Sareta, está também online nos acompanhando. Nosso bom dia. Nos termos do regimento interno do Poder Legislativo catarinense, nós estamos dando início a esta audiência pública que foi convocada pelo excelentíssimo senhor vice-presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado estadual doutor Vicente Caro Preso, e pela excelentíssima senhora vice-presidente da Comissão de Finanças e Tributação da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, a deputada estadual Luciane Carminati. Esta audiência pública tem por objetivo debater sobre o projeto de lei número 253/2018, que institui o Código de Vigilância Sanitária do Estado de Santa Catarina. Inicialmente, nós convidamos para compor a mesa de autoridades, excelentíssima senhora vice-presidente da Comissão de Finanças e Tributação da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputada estadual Luciane Carminati. Convidamos também para fazer parte do dispositivo de autoridades, excelentíssimo senhor vice-presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado doutor Vicente Caro Preso. Queremos cumprimentar aqui também, registrar a presença que nos acompanha de maneira remota, o Jailson Lima, que é consultor de saúde da Federação de Consórcios, Associações e Municípios de Santa Catarina, FECAM, e também do Dr. Bruno Martins Mano Teixeira, que é procurador do trabalho, coordenador-geral do Fórum de Saúde e Segurança do Trabalhador no Estado de Santa Catarina. O nosso bom dia. Nós também registramos e agradecemos a presença do senhor Superintendente de Vigilância em Saúde da Secretaria de Estado da Saúde, Eduardo Marques Macário. Também registramos a presença da senhora Diretora de Vigilância Sanitária de Santa Catarina, Lucélia Scaramuça Ribas Krisquich. Obrigado pela presença. Senhora Gerente de Saúde Ambiental da Vigilância Sanitária da Secretaria de Estado da Saúde, Michele Marcon Teles. Ainda registramos e agradecemos a presença da senhora Gerente de Saúde do Trabalhador da Vigilância Sanitária da Secretaria de Estado da Saúde, senhora Regina Dal Castel Pinheiro. Senhora Gerente de Inspeção de Serviços de Saúde da Vigilância Sanitária da Secretaria de Estado da Saúde, Cristine Durante de Souza Silveira. Obrigado pela presença. Registramos ainda a presença do senhor Gerente de Inspeção de Produtos da Vigilância Sanitária da Secretaria de Estado da Saúde, senhor Eduardo Henrique Silva Bastos. Registramos também o senhor presidente da Federação Nacional dos Farmacêuticos, Ronald Ferreira dos Santos. Obrigado pela presença. Também cumprimentamos o senhor médico veterinário do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Roberto Hausen Messenschmidt. Acredito que mencionei. Obrigado pela presença. Ainda registramos a presença da senhora presidente da Câmara de Desenvolvimento da Indústria de Alimentos e Bebidas da Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, senhora Michele Poli Silva, neste ato representando também o Conselho das Entidades Empresariais de Santa Catarina, o COFEM. Senhor diretor executivo do Sindicato das Indústrias de Carnes e Derivados do Estado de Santa Catarina, senhor Jorge Lima. Agradecemos e registramos ainda a presença do senhor presidente da Associação Catarinense das Vigilâncias Sanitárias Municipais, Evandro Carlos Bach. Obrigado pela presença. Senhor diretor da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes de Santa Catarina, Abrazel, Rodrigo Marques. Registramos ainda a presença do senhor Guilherme Dalla Costa, que neste ato representa a Federação das Associações Empresariais de Santa Catarina, FACISC, e também a Federação do Comércio de Santa Catarina, FEComércio. Obrigado pela presença do senhor advogado da Federação das Câmaras de Dirigente Logistas, a FCDL, senhor André Geulinger de Lima. Obrigado pela presença. Senhora assessora parlamentar da Federação das Câmaras de Dirigentes Logistas,
FCDL, senhora Cristiane Veiga de Oliveira. Nosso muito obrigado. Também ao senhor presidente da Associação de Bares, Restaurantes e Hotéis, Abrazel, Rafael Dabdab. Senhor presidente da Associação Catarinense de Conselhos Profissionais e Conselho Regional de Medicina Veterinária de Santa Catarina, Marcos Neves. Cumprimentamos também o senhor vice-presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Santa Catarina, senhor Antônio Pagani de Souza. Registramos também com muita alegria a presença do senhor gerente de articulação da Câmara dos Dirigentes Lojistas de Florianópolis, Hélio Leite. Também registramos e agradecemos a presença da senhora assessora jurídica da Associação Catarinense de Supermercados, ACATS, Regina Celi Almeida Queiroz. Obrigado pela presença. Muito bem, neste momento nós convidamos o excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Neudi Sareta, que nos acompanha de maneira remota, para fazer a abertura oficial desta audiência e conduzir a presidência dos trabalhos. Uma ótima audiência e um bom dia a todos. Muito bom dia a todos e a todas que participam desta audiência pública. Cumprimento o deputado Vicente Caropreso, nosso vice-presidente da Comissão de Saúde e um dos proponentes dessa audiência pública. Cumprimento também a deputada Luciane Carminati, vice-presidente da Comissão de Finanças, também proponente dessa audiência pública. Cumprimento o doutor Eduardo Macari, em seu nome, toda a equipe da Secretaria de Estado da Saúde, a todas as lideranças que estão aqui presentes e acompanhando esta nossa audiência pública, quero saudar a todos. Quero também ressaltar a importância desse debate que nós vamos ter hoje sobre a questão do novo Código de Vigilância Sanitária do Estado de Santa Catarina. Lembrando que nós temos um código vigente que é de 1983, portanto, bastante defasado, e nós temos este PL, esse projeto de lei, que deu entrada na Assembleia Legislativa ainda em 2018, houve conversações para se aprofundar melhor os debates, e agora me parece que nós temos que, fruto dessas audiências públicas e outros debates, de fato, fazermos essa discussão e caminharmos para a apreciação desse novo Código de Vigilância. Eu quero fazer uma menção especial e justiça ao doutor Vicente Caropreso, que tem seguidamente conversado e levantado essa questão e esse assunto, doutor Vicente, inclusive no âmbito da nossa Comissão de Saúde, onde ainda o projeto não chegou para apreciação. É bom deixarmos claro que ele ainda não está na Comissão de Saúde, mas este pedido de audiência pública em conjunto com a Comissão de Finanças, onde ele se encontra nesse momento, e com a Comissão de Saúde, já adianta o debate e já estamos discutindo questões de mérito. É muito importante que nós possamos analisar muito bem esse projeto. Tenho preocupação também, porque às vezes quando se fala em novos projetos, onde também aí se discute questão de taxas, de custos, que nós tenhamos uma preocupação muito grande para que não se estabeleça nenhum tipo de taxa exorbitante, tenhamos o máximo cuidado possível para não onerar mais ainda as atividades, e ao mesmo tempo que nos preocupemos com todas as áreas dos setores. Eu vejo aqui o doutor Bruno Teixeira, quem quero fazer uma saudação especial, e tenho também sobremaneira uma preocupação com essa questão também da saúde do trabalhador, que está no âmbito também da vigilância sanitária, que vejo isso como importante. Santa Catarina está em débito, no meu entendimento, nesse sentido. Somos um dos estados que mais tem questões de acidentes de trabalho, isso é uma das preocupações. Então, eu resumo esta minha fala de abertura nessa preocupação, nessa necessidade de, fato, analisarmos com cuidado, com carinho e com todos os aspectos que envolve esse novo Código de Vigilância Sanitária, que, como eu disse, quando aprovado,
virá substituir uma legislação que está bastante defasada, anterior ainda à própria Constituição Federal de 88, já que se trata de uma matéria, de um código vigente ainda lá de 1983, e de lá para cá muitas questões mudaram e se aperfeiçoaram. E fazendo justiça também a quem mais mencionou este assunto, quem mais trouxe e se preocupou com essa questão, que é o deputado Vicente Caropreso, eu gostaria, então, de passar, a partir desse momento, a condição dos trabalhos à presidência, ao deputado Vicente Caropreso, que dará todos os encaminhamentos necessários até o encerramento da presente audiência pública. Portanto, passo a palavra ao deputado Vicente Caropreso para presidir essa sessão e, de minha parte, agradeço a todos os que estão participando e estamos à disposição para colaborar nesse debate que será feito hoje e também para frente, já que hoje não se encerram os debates, haverá depois toda a tramitação legal ainda do presente projeto de lei. Grande abraço a todos e a todas e que tenhamos uma ótima audiência pública. Obrigado, deputado Sareta, pelas palavras e também por colocar o nível de responsabilidade que todos nós temos, tanto as pessoas que vão nos brindar com as suas colocações, mas, acima de tudo, dessa casa, do próprio governo, de um assunto tão importante que diz respeito nada mais, nada menos que a saúde de cada um. É isso que nós estamos discutindo e vamos discutir. Com a chegada dessa pandemia, certamente algumas coisas se tornaram mais fortes, mais patentes, e algumas coisas estão sendo incorporadas a esse novo código, porque se aprendeu muito, e estamos aprendendo ainda, a respeito dessa situação. Antes de passar a palavra para a deputada Luciane Carminati, que foi a quem inicialmente fez um pedido, eu queria fazer um breve histórico da situação, para o pessoal saber que houve um grande interesse nosso em resolver determinadas situações. Mas antes disso, eu convidaria o Eduardo Macário para sentar aqui, representando, né, as autoridades que estão da saúde. Acho que é importante que seja dado especial destaque também. Bem-vindo aí. Porque assim, muito se solicitava, prefeituras, entidades representativas, que nós vamos ouvir várias agora, a respeito da dificuldade que tem, por exemplo, de alvarás, enfim, da abertura de novos negócios, como vai ser exposto daqui a pouco. E quando eu fui secretário de Saúde no ano de 2017, a gente via essas dificuldades e nós demos início através de duas portarias para a questão da autodeclaração. Eu acho que foi um pontapé inicial que foi dado, importante, para a facilitação da abertura de novos negócios. Foi uma coisa meio que corajosa, mas ali nascia vamos dizer assim, a semente disso que nós estamos definindo hoje. O projeto foi encaminhado pela doutora, pelo secretário então de saúde, o governador, e pela doutora Raquel, que comandava todas as ações. Nós tentamos, em 2018, passar, bater martelo, não tivemos condições políticas e também não tinha sido adequadamente avaliado. Em 2019, o deputado, na Comissão de Constituição e Justiça, deputado Fabiano da Luz, foi o relator. Nós ouvimos muitas pessoas, tanto no gabinete dele quanto no meu gabinete, daqui, várias entidades foram ouvidas, e isso tudo foi incorporado já naquele texto que serviria como básico, e foi aprovado na CCJ. Daí foi passado para Comissão de Finanças, aonde não tivemos nenhuma, em razão da pandemia, em razão de várias outras situações, o momento exato de abrirmos a discussão.
quem é a relatora, quem é ainda é a relatora, está aqui. É a... a minha esquerda. A deputada Luciane Carminati, né, que se propôs a tocar esse assunto e que solicitou a audiência pública para a gente avançar nessa discussão. Então, eu quero mais uma vez dar o meu, né, as boas-vindas a todos, os que estão aqui, os que estão vendo, né, por via remota. E de bate pronto eu já passo a palavra para as suas considerações iniciais à relatora da Comissão de Finanças, onde está esse projeto, a deputada Luciane Carminati. Por favor. Bom dia, bom dia. Quero cumprimentá-lo, deputado Vicente, que representa a Comissão de Saúde aqui desta casa, meu colega de muitas peleias, né? Também cumprimentar o Eduardo Macari, representando a Secretaria de Estado da Saúde, neste ato. E cumprimentar a todos e todas que aqui se fazem presentes. Eu vou, na condição de relatora na Comissão de Finanças, acho que resgatar um pouquinho esse histórico mais preciso para a gente se situar em que pé nós nos encontramos e por que desse momento aqui. Então, como o deputado Vicente já mencionou, e o próprio deputado Sarita, que é o presidente da Comissão de Finanças, de Saúde, perdão, já mencionou, o PL foi enviado ainda pelo governador Pinho Moreira, com data de 23 de outubro de 2018. Né? Ele estava na CCJ, não foi votado, com o fim da legislatura 2015 a 2018 foi arquivado. E em 7 de maio de 2019, a CCJ aprovou o requerimento de autoria do meu colega deputado Vicente para desarquivar o projeto de lei. Em 8 de maio, o presidente deferiu e o requerimento foi, então, aprovado na CCJ. O projeto começou a tramitar onde estava arquivado, ou seja, na CCJ, de onde ele estava. Em 3 de dezembro, a CCJ aprovou parecer favorável com uma emenda substitutiva global, isso em 2019. O projeto de lei foi para a Comissão de Finanças e Tributação, onde o presidente da comissão, deputado Marcos Vieira, nos designou como relatora. Em fevereiro e março de 2019, nós recebemos, e eu lembro aqui dos representantes da Fiesc, haviam outras entidades empresariais, no gabinete do deputado Marcos Vieira, que é o presidente da Comissão de Finanças, nos chamaram para discutir o projeto e, naquele momento, antes da pandemia, nós decidimos fazer várias audiências regionais. Aquele foi o combinado. Nós começaríamos uma série de audiências para ouvir, né, em cada região as pessoas. Veio a pandemia, ninguém esperava, né, esse período. E, nesse sentido, o projeto de lei ficou parado nesse tempo da pandemia. Agora, então, nós tivemos também ainda nesse período, dia 19 de outubro do ano passado, foi protocolada uma emenda substitutiva global pelo próprio governador, né, que avança em vários termos em relação ao projeto que estava sendo discutido. Em fevereiro, agora, então, nós apresentamos os dois requerimentos, o Vicente me ligou, que tal nós fazermos em conjunto? Eu achei positivo, porque, mesmo que as comissões tenham atribuições diferentes, mas não teria sentido fazer uma audiência nas finanças, aí fazer outra na saúde, depois outra, né? Volta na CCJ, enfim. Né? Então, já estamos tratando aqui com o objetivo de trazer todos os elementos que são importantes de serem ouvidos. Eu quero destacar que o nosso gabinete tem recebido muitas lideranças do setor, né, que têm colocado também o seu olhar, as suas avaliações. Nós estamos abertos aqui como relatora para construir um texto que seja, eu diria assim, quem conhece o parlamento, quanto mais consensuado, melhor, né? Porque, senão, depois a gente não sabe o que vai para o plenário e o que vai ser aprovado. Então, a gente pode tentar construir o maior entendimento possível. Talvez não tenhamos em todos os aspectos, né? Mas naquilo que a gente conseguir, acho que é positivo consensuar. Eu quero destacar que, como relatora, me preocupa
três aspectos que eu acho que são fundamentais aqui. Não vou entrar no mérito, porque a audiência, para ouvi-los e ouvi-las... Primeiro, a saúde, né? Nós estamos falando de vigilância sanitária. O fundamento central é a garantia da saúde, né? Como um bem, né? A todos e todas. Em segundo lugar, é a segurança jurídica que os profissionais precisam ter para executar a sua função. Acho que isso é importante também, trazer essa tranquilidade, né? E também a exatidão das suas atribuições, né? Tem a ver com a segurança jurídica. E também acredito que o equilíbrio é fundamental, porque não dá para nós trabalharmos com a ideia de que uma ação de um fiscal ou da vigilância vai desequilibrar a cadeia produtiva, digamos assim. Então, juntando esses três aspectos, a saúde, a segurança jurídica e o equilíbrio, é fundamental nós construirmos um bom debate. Quero também cumprimentar meu colega deputado Bruno Souza, que também tratou disso várias vezes na nossa Comissão de Finanças, né? Muito bem-vindo. E é isso, vamos ouvir a todos e todas. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Luciane. Antes de passar e iniciar os pronunciamentos, eu passaria... Então, a palavra ao deputado Bruno Souza para que possa fazer algumas colocações sobre o assunto. Bom dia a todos. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, deputada. Um bom dia também a todos da mesa e todos que hoje estão aqui para discutir esse importante tema que há um bom tempo já se arrasta, né? Que nós estamos precisando, enfim, chegar a um termo dele. E, na minha opinião, como muitos devem saber, um termo que com certeza facilite a vida do setor produtivo, né? O Estado não pode ser um empecilho. É muito curioso que muitas vezes nós... Negócios são produtivos, negócios são florescentes, e quando você bota algumas vezes o paredão da burocracia na frente, você torna esses negócios inviáveis. É isso que nós temos que evitar. O Brasil já passou tempo demais com burocracias e improdutividades que impedem o indivíduo de prosperar. Meu trabalho aqui é justamente, minha posição aqui é justamente de tentar encontrar uma solução que viabilize o melhor código de vigilância possível para o setor produtivo. Nós precisamos produzir, nós precisamos gerar emprego, gerar renda, e nós não podemos mais ficar caindo em armadilhas burocráticas, não podemos mais nos limitarmos pela incapacidade, muitas vezes, do Estado de encontrar soluções. O Estado não pode mais se servir da população, né? Tem que servir para ser facilidade e não obstáculo. Essa vai ser a minha missão, é o que eu vou tentar defender. Espero, claro, que, como acredito nessa tese, espero ser exitoso, irei me esforçar bastante para isso. E um bom dia a todos e que nós possamos ter sempre boas e produtivas conversas. Obrigado, deputado Bruno Souza. Vamos dar, então, início às falas. Nós fizemos uma pequena mudança. O segundo a falar, em razão de ter que se ausentar, é o senhor, justamente, doutor Rafael Dabdab, presidente da Associação de Bares, Restaurantes e Hotéis, que falará num segundo momento. Convido, então, a doutora Lucélia Escaramuça Ribas, diretora de Vigilância Sanitária, para fazer a apresentação ali do púlpito. Sei lá, púlpito, olha, tribuna. Tá valendo. Bom dia a todos. Cumprimento o deputado Neudi Sareta, o deputado Vicente Cabo Preso, o deputado Bruno Souza, a deputada Luciana Carminati, ao nosso superintendente de Vigilância em Saúde, aos demais colegas da Diretoria de Vigilância Sanitária, aos demais colegas das Vigilâncias Sanitárias Municipais e a todas as entidades que foram convidadas para esse debate. Falar de vigilância sanitária é extremamente complexo, porque envolve saúde, porque envolve atividades econômicas, porque envolve desenvolvimento. Mas trazer um panorama para que vocês entendam que o sistema de vigilância sanitária, ele se dá pelo sistema federal, pela agência, pela Anvisa, pelo sistema estadual, pelas vigilâncias do Estado, dos estados e pelas vigilâncias municipais. E cada um desses entes tem competências definidas em lei. Cada um desses entes tem algumas prerrogativas e autonomias. E nós, no Estado de Santa Catarina, vivemos a cada 3 anos pactuações de ações de vigilância sanitária.
Nessas pactuações, na última que tivemos, que foi a pactuação 2023, nós definimos todas as atividades econômicas que ficam de baixo risco, de médio risco e de alto risco. Na quase totalidade dos municípios catarinenses, hoje desenvolve as ações de baixo e médio risco sanitário. As principais cidades do estado desenvolvem, inclusive, de alta complexidade. E o estado, ele atua basicamente nas inspeções, no monitoramento e na fiscalização dos serviços de alto risco sanitário. Então, isso para dar uma contextualização para vocês. A maioria dos municípios tem códigos sanitários municipais e nesses códigos já tem uma taxação, tem códigos que são mais atualizados que o próprio código do estado. Então, queria trazer uma exposição de motivos, já foi amplamente falado, né? A Lei 6.320, ela é do ano de 83, está 38 anos em vigor. Anterior à Constituição Federal de 88, a própria Constituição do Estado de 89, anterior à Lei Orgânica do SUS, anterior aos processos de descentralização, desburocratização e simplificação. E aqui eu faço um adendo importante. Pelo código atual, a gente só pode fazer o licenciamento sanitário daquilo que a gente previamente inspecionar. E nessa nova proposta, nós temos três modalidades. Nós temos a autoinspeção, a dispensa de alvará sanitário, os roteiros objetivos de inspeção e a inspeção propriamente dita. A desatualização, ele é desatualizado em relação aos conceitos e práticas de ações de vigilância sanitária que vem evoluindo com o tempo e que vem tornando cada vez mais transparente e harmonizada as formas de cobrar ou de buscar evidência no setor regulado do cumprimento da legislação. E ele é desalinhado com os regramentos, inclusive com nomenclaturas divergentes. Então, a importância fundamental é essa. Diante desse novo código, diante desse novo formato da estrutura sanitária, diante de toda a expectativa, de toda a experiência vivida com a emergência em saúde pública em 2020, 2021 e 2022, a gente precisa atualizar e teve no ano passado, em outubro, uma revisitação ao código pensando justamente em incorporar conceitos que adviram dessa nossa emergência em saúde pública. E se introduz uma coisa que vigilância sanitária faz muito quando inspeciona, é identificar o risco sanitário que aquela atividade desenvolve. Para este novo código, além do risco sanitário, a gente traz o benefício sanitário, o benefício daquela atividade. E isso é um conceito novo, que a gente muitas vezes falava que é o bom senso. Não, são novas metodologias de trabalhar que vão legitimar o fiscal tomadas de decisão mais assertivas. A gente incorpora novas tecnologias advindas dos processos de informação. Então, a Vigilância Sanitária do Estado já conta com sistemas informatizados transparentes, no qual o setor regulado faz a autoinspeção, sabe exatamente o que o fiscal vai cobrar e buscar evidência e se prepara, se organiza, se audita para cumprir essas infrações ou essas não conformidades que possui nesses roteiros. Então, quando a equipe vai fiscalizar, já se sabe exatamente o que vai ser cobrado. Isso padroniza e harmoniza também a ação dos profissionais de fiscalização. Uma coisa importante é que realmente tem um reajuste de multas nesse Código Sanitário. E aí eu peço para que os senhores entendam a questão das competências a quem inspeciona os estabelecimentos e as atividades que são inspecionadas. Essa atualização de multas, ela permite um escalonamento na avaliação e na aplicação da penalidade. Ela leva em consideração as condições, as circunstâncias atenuantes e agravantes, a reincidência e bem como as condições financeiras dos estabelecimentos. A importância disso também confere segurança jurídica a todos os profissionais da fiscalização. Aqui a gente fez um quadro que realmente é tudo o que eu falei, mas que realmente contrapõe o que temos e o que vamos ter. Pode passar? E pode ir direto para as atualizações. Então, as principais mudanças que esse novo texto vai trazer é trazer a questão da descentralização. Ele foi anterior à lei e é importante essa descentralização das ações de vigilância sanitária. O apoio matricial fornecido pelo Estado,
Nós aprendemos em vigilância sanitária que a gente capacita profissionais e que esses profissionais podem dar apoio à inspeção de uma indústria, tanto no oeste quanto no litoral. Então, a gente otimiza a equipe de trabalho. A questão do sistema de informação em vigilância sanitária. Nós temos um sistema de informação há muitos anos, que é o FAROS. E o nosso objetivo, na verdade, é a migração das informações importantes, enquanto Estado, enquanto vigilância sanitária, de a gente saber o que temos de informações sanitárias dos municípios. Então, nós não estamos, nesse novo código, obrigando a aderir ao sistema, mas estamos pedindo que algumas informações precisam ser repassadas para que a gente monte um grande banco de dados e informações do Sistema Estadual de Vigilância Sanitária. A questão do licenciamento sanitário, como eu comentei com vocês, o alvará sanitário autoriza, então, o funcionamento dos estabelecimentos e as atividades sujeitas à vigilância sanitária, é emitido pelo órgão competente, ou Estado, ou município, ou a própria Anvisa, e a concessão ou prorrogação do alvará sanitário, ela vai acontecer mediante a inspeção, os roteiros de autoinspeção e a autodeclaração, incluindo que para as atividades de baixo risco sanitário, a maioria, 1.094 quinais, estão dispensados do licenciamento sanitário. Uma questão importante é a inclusão de todos os objetos de vigilância sanitária. O objeto 5, saúde do trabalhador, ele não constava no código de 1983. Então, ela está incluída e é uma ação pertinente de saúde do trabalhador em vigilância sanitária. Trazemos as questões da competência dessa diretoria de vigilância sanitária do Estado. Trazemos a questão de quem é a autoridade sanitária reconhecida pelo Estado. Adiante. E aqui a gente entra na sessão, que é uma das sessões que talvez seja mais preocupante de alguns, que é a sessão das penalidades. Então, nós conseguimos elencar 10 tipos de penalidade, onde a multa é um deles, né? O nosso objetivo, o nosso processo de trabalho vem se desenvolvendo para que o estabelecimento saiba previamente o que ele precisa melhorar e que a gente não chegue a ter que abrir um processo administrativo, identificar uma infração sanitária e, identificando essa, nós temos várias alternativas que podem ser feitas e a multa é uma delas. Pode passar. Aqui nós temos a variação das multas, então. As infrações leves seriam de 1.200 a 8.000, as graves de 8.001 centavo a 50 mil e as infrações gravíssimas de 50 mil a 250 mil. Então, essa questão das multas tem um reajuste significativo, que já é menor do primeiro projeto que foi apresentado. E também lembrar vocês a questão da imposição de penalidade não se dá unicamente pela multa. Então, nós temos a advertência, nós temos o recolhimento, a interdição parcial, nós temos aquelas 10 itens que fazem parte. E o objetivo realmente é que a empresa não precise chegar num patamar de infração sanitária e processo administrativo sanitário. Uma coisa importante, a gente cria duas comissões técnicas no Estado. A primeira é uma comissão técnica normativa de vigilância sanitária, que vai elaborar regramentos técnicos e vai disciplinar sobre isso. Por quê? Porque, como a gente sabe que os municípios têm autonomia, como a gente sabe dessas questões, a gente precisa harmonizar e fazer essas discussões para que realmente as pessoas tenham um padrão, uma harmonização nas ações e na forma de agir com os estabelecimentos. E a segunda comissão é a comissão de controle e avaliação das ações de vigilância sanitária. Essa comissão é super importante, que é preservar os padrões da legalidade, impessoalidade, moralidade e das ações técnicas desenvolvidas pelas equipes de vigilância sanitária. Visando o quê? Visando qualificar, fazer com que as equipes tenham o menor número de discrepâncias nas suas ações. Basicamente, era isso que eu tinha para apresentar e estamos abertos a todo debate e discussão. Obrigada. Obrigado, doutora Lucélia. Como informei, por razão de outros compromissos importantes na casa, aqui na Assembleia Legislativa, o senhor Rafael Dabdab, presidente da Associação de Bares, Restaurantes e Hotéis, Abrazel,
Ele fará agora a sua exposição. 5 minutos. Obrigado, deputado. Dando bom dia a todos da mesa, dando bom dia a todos que estão participando aqui. Agradeço a oportunidade aqui da gente poder contribuir, né? Agradecer a Lucélia aí, que a gente já interage há bastante tempo, e a Vigilância Sanitária de Santa Catarina é referência a nível Brasil. Mas a gente também tem que resgatar um pouquinho do contexto mundial desse tema. O Brasil é referência em segurança alimentar no mundo. As nossas normas são mais rígidas que as normas europeias ou americanas. E não há memória no Brasil de grandes contaminações em bares e restaurantes. Então, isso é uma contextualização muito importante para a gente fazer, porque o que nós estamos discutindo aqui é segurança alimentar. E nós somos referência no mundo em segurança alimentar. Posto isto, é muito mais no sentido da gente simplificar, desburocratizar e desonerar o sistema, né? Nós não precisamos e não devemos dar passo para trás. Nós precisamos caminhar na frente, dar passos para frente, né? E um dos grandes desafios, eu acho, é que a gente tem que construir algo que faça sentido, desde um pipoqueiro até uma BRF, que é orgulho para todos nós e que é uma das maiores empresas do mundo da cadeia alimentícia. Por isso, a gente defende que as multas elas têm que ser proporcionais ao faturamento, senão não vai fazer sentido. O que não vai fazer efeito algum numa grande empresa vai matar uma pequena empresa. E, por fim, a minha última contribuição, resgatando um trabalho que a gente fez a 4 mãos, né, Lucélia, um pouquinho antes da pandemia, e foi um assunto que acabou ficando soterrado em todo o enfrentamento da pandemia, mas um assunto muito importante porque ele tomou relevância e maturidade, é o mercado de delivery. Hoje, no Brasil, o mercado de delivery ele não é regulamentado, nem sob o ponto de vista de segurança alimentar, nem sob o ponto de vista fiscal. Muitos de vocês devem ter, na última semana, feito alguma compra de delivery. Vocês sabem se esse estabelecimento tinha alvará sanitário? Vocês sabem se esse estabelecimento emitiu um cupom fiscal? Não. Hoje é muito fácil você trabalhar na clandestinidade no mercado de delivery. Então, já que nós estamos fazendo uma atualização pertinente e atrasada, é muito importante que aquele trabalho que a gente fez, Lucélia, de normas, venha por decreto, venha regulamentado, né? Onde ele prevê que toda a comunicação, né? Por exemplo, que uma plataforma tenha que exigir que o restaurante que vai trabalhar na plataforma comprove a sua legalidade. Hoje, se um de nós quisermos dirigir um carro do Uber, nós temos que provar que a gente tem uma habilitação, que essa habilitação está válida e que o nosso veículo também é um veículo legalizado. Agora, se um de nós quiser abrir um restaurante no Uber Eats, a gente não precisa nada disso. Então, nós precisamos regulamentar, é um mercado novo, né? Hoje está gerando desequilíbrio. Muitas vezes você pega e olha um hambúrguer e diz, nossa, que caro esse hambúrguer. Mas você não enxerga que esse hambúrguer está sendo feito por um trabalhador regulamentado, por uma empresa que está pagando impostos e por uma empresa que tem uma cozinha certificada. Então é muito importante que a gente atenda, né, esse mercado, que a gente preveja essa situação e que a gente crie instrumentos que tanto o fisco quanto a vigilância sanitária possam fiscalizar eletronicamente esses estabelecimentos. Assim como nós, que temos estabelecimentos físicos, somos fiscalizados. Então, essa é uma importante contribuição, porque já que nós estamos fazendo uma atualização, é importante que ela seja plena. E nós não podemos ignorar o mercado da venda online de alimentos e bebidas. Muito obrigado. Muito obrigado, Rafael. Falará agora, darei a palavra ao Dr. Eduardo Marques Macário, que colocou para si a responsabilidade da
senhora Michele Marconteles, Regina Dal Castel Pinheiro, Cristine Durante de Souza Silveira e Eduardo Henrique da Silva Bastos, todos pertencentes ao quadro da Secretaria de Estado da Saúde, justamente do setor de vigilância sanitária. Com a palavra, doutor Eduardo Marques Macário. Bom dia, doutor Vicente Caro Preso, doutora Luciane Caminati, deputado Bruno Souza, demais colegas da Vigilância Sanitária Estadual, representantes dos órgãos aqui representados, colegas, amigos. A Lei Estadual 6230, de 1983, conhecido como Código Sanitário do Estado de Santa Catarina, está passando por um processo de atualização. Essa lei está em vigor há 38 anos e é anterior a legislações importantes, como foi já dito, como a Constituição Federal, de 88, e a Constituição do Estado de Santa Catarina, de 89. Nesse período, ocorreu a transformação do modelo brasileiro de assistência à saúde, como a edição da Lei Orgânica do SUS, do Controle Social da Saúde, do Código de Defesa do Consumidor, da Política Nacional de Resíduos Sólidos, da Lei de Acesso à Informação, das normas sobre licenciamento ambiental, sobre o exercício profissional de novos campos de áreas das profissões das áreas de saúde, que surgem no cenário social vigente, das leis estruturantes, das agências reguladoras e dos processos de desburocratização e simplificação, entre outros, como já foi bastante comentado nas falas anteriores. Um novo cenário se apresenta para a vigilância sanitária, que, além da atualização do marco legal, necessita incorporar novos conceitos às práticas, visando a equidade nas suas ações, como também atualizar os conceitos frente à experiência vivenciada durante a emergência de saúde pública da pandemia de Covid-19. Uma grande novidade que a atualização desse Código Sanitário traz é a introdução dos conceitos, como já foi dito e eu enfatizo a importância disso, do contexto de risco, dos conceitos de risco e benefício potencial, que não é bom senso. A gente não fala de bom senso em termos de vigilância sanitária. Nós precisamos profissionalizar esse conceito em falando de risco e benefício potencial, onde o olhar da vigilância sanitária considera também o contexto social, cultural, político e econômico. Este olhar permite não só acompanhar os riscos, e sim todos os benefícios das mais diversas atividades econômicas do Estado de Santa Catarina, sendo um importante avanço para o setor produtivo e para o setor de serviços. Foi introduzida também a concessão do alvará sanitário por meio de autodeclaração, dentro desse processo de simplificação e desburocratização, favorecendo o empreendedorismo no Estado de Santa Catarina e otimizando os processos de trabalho sem se eximir da proteção da saúde da população catarinense. E outra atualização importante diz respeito à atualização das multas, que, embora tenha um impacto relativamente visível do ponto de vista legal, elas traz um processo de escalonamento e na avaliação e na aplicação de penalidade que leva em consideração todas essas questões que foram colocadas, atenuantes, agravantes, reincidência, bem como as condições financeiras do estabelecimento. Isso é importante colocar também. Atualmente, além das multas estarem totalmente fora da realidade, elas não levam em consideração esses diferentes conceitos. E, como já foi colocado, é importante esse entendimento, que as multas elas são as últimas ações a serem efetuadas. E, principalmente, as multas de alto valor, elas somente só ocorrem quando existem infrações gravíssimas. E, quando a gente fala de infrações gravíssimas, são aquelas que levam a risco, não só a risco, como a óbito, mortes, devido aos processos improdutivos que não foram completamente estabelecidos. Então, essas são as últimas etapas a serem cumpridas. A principal etapa é a etapa da prevenção, da educação sanitária e do envolvimento e da colaboração entre todos. Portanto, além de todo esse processo, e aí eu falo em nome também dos representantes dos fiscais sanitários que atuam no Estado de Santa Catarina, essa legislação ela traz essa segurança jurídica para os profissionais de saúde da fiscalização para acompanhar os avanços econômicos e sociais que a população catarinense deseja. Então, são quatro anos de discussão, desde 2018,
Nesse meio tempo, a legislação avançou bastante e hoje nós consideramos que temos um código sanitário extremamente maduro, pronto para o debate e que vai trazer muitos benefícios para a sociedade catarinense. Agradeço a todos pela disponibilidade, né, e parabenizo também pela promoção desse debate, que é extremamente rico e só vai enfatizar o caráter altamente responsável da Vigilância Sanitária do Estado de Santa Catarina. Obrigado. Obrigado, doutor Eduardo Macário. Antes de passar a palavra ao doutor Bruno Martins Mano Teixeira, procurador do Trabalho, eu pergunto se Marcos Vinícius de Oliveira Neves, presidente da Associação dos Conselhos Profissionais de Santa Catarina, se ele está no ambiente. Ah, está. Ok. Depois dessa participação, a participação será sua. Por favor, então, vamos ouvir o doutor Bruno Martins Mano Teixeira, procurador do Trabalho, coordenador-geral do Fórum Saúde e Segurança do Trabalhador em Santa Catarina. Boa noite a todos. Eu, para fim de celeridade aqui na nossa audiência, eu vou cumprimentar todos na pessoa do deputado Nildo Sareta, que é um parceiro já de longa data no que concerne as questões relacionadas à saúde aqui no estado de Santa Catarina, e dizer que é um prazer poder representar o Ministério Público do Trabalho e o Fórum de Saúde e Segurança do Trabalho de Santa Catarina nesse ato. Como representante do Ministério Público do Trabalho, posso afirmar com segurança que a gente vê com ótimos olhos o avanço e a retomada das discussões relacionadas ao novo Código Sanitário. É um Código Sanitário que visa desburocratizar os sistemas e as liberações de alvarás. Isso eu pude ver na prática em uma ação que foi realizada pela Divisão de Vigilância Sanitária no ano de 2019 em relação aos postos de combustível, como a autoavaliação e o autopreenchimento facilitam essas diversas necessidades que precisam ser preenchidas para que o estabelecimento possa funcionar. O sistema é bastante intuitivo e permite que, com facilidade, os estabelecimentos possam verificar aquilo que precisa ser preenchido para que os alvarás possam ser emitidos. Além disso, o novo Código Sanitário visa a modernização dos processos. E, nesse aspecto, vale destacar o sistema de informação e vigilância sanitária, que busca pautar as políticas de saúde no Estado com base em dados, não mais no achismo. Os dados é que vão permitir definir prioridades dentro da política estadual de saúde. Outro destaque importante a ser trazido na nova legislação, e já foi apontado aqui pela Lucélia, é a questão do matriciamento. O matriciamento segue uma lógica que é buscada também pelo Ministério da Saúde, que visa uma capacitação constante, um apoio constante do Estado para os municípios, para os fiscais que trabalham lá na ponta, lá no contato direto com a população, né, que é, no fim das contas, a quem se dirige a prestação do Estado. Puxando um pouco já daí a brasa para o meu assado, já que represento o Ministério Público do Trabalho, ficamos também muito satisfeitos com a inclusão de uma seção dedicada à saúde do trabalhador. A seção ela define o viés, né, da política relacionada à saúde do trabalhador, com práticas contínuas visando a redução e eliminação dos riscos. E aqui é importante a gente fazer, já que eu falei de dados, um destaque relacionado aos dados aqui do Estado de Santa Catarina. Santa Catarina, no ano de 2020, foi o segundo estado do Brasil em benefícios relacionados a acidentes do trabalho.
E o primeiro, quando a gente considera não números absolutos, mas números per capita. Claro que temos um viés, já que somos um estado extremamente industrializado, principalmente considerando o nosso tamanho geográfico. Mas ainda assim, é um dado alarmante para um estado que, com certeza, é modelo em diversas áreas para o Brasil inteiro. Eu vejo nas falas de quem me antecedeu uma preocupação em relação à questão das multas previstas no novo Código Sanitário. E, evidentemente, que multas em valores altos podem, no primeiro momento, assustar. Mas é importante destacar que, nos últimos 5 anos, as multas aplicadas em decorrência do Código Sanitário até agora vigente geraram um total de R$600 mil. E só no ano de 2020 foram mais de 1 milhão de dias perdidos por trabalhadores em decorrência de acidente de trabalho. E se a gente considerar a média salarial do trabalhador de Santa Catarina, que é algo em torno de R$ 1.600, R$ 1.700, segundo dados do IBGE, isso representa quase R$ 2 bilhões de reais. Isso é valor que o setor econômico está desperdiçando. É valor que as empresas estão desperdiçando, pagando trabalhadores para ficarem parados, para não trabalhar. Isso em decorrência do descumprimento de normas de saúde e segurança. Então, repito, as multas podem, no primeiro momento, assustar, mas elas têm o viés de justamente reforçar a necessidade de cumprimento das normas de saúde e segurança. E como foi aqui bem ressaltado pelo Macari, a gente está falando de uma nova legislação que trata a aplicação de multas de forma gradativa, com ponderação em relação à capacidade econômica do infrator, que também foi uma preocupação trazida pelo representante dos estabelecimentos de alimentação. E certamente medidas mais protetivas e multas mais consideráveis vão gerar uma redução no número de acidentes. E a gente pode usar um paralelo que aconteceu com os acidentes de trânsito. A gente lembra que lá em 2012 teve uma reforma considerável na questão das aplicações das multas, foi criada o que a gente conhece como lei seca, e segundo dados oficiais do próprio governo federal, esse endurecimento na fiscalização e esse aumento do valor das penalidades reduziu em cerca de 25% o número de mortes decorrentes de acidentes de trânsito entre 2015 e 2019. Então, o valor das multas, que fique claro, ela preocupa para quem não quer cumprir a legislação, porque quem cumprir a legislação estará livre das penalidades, das multas, das interdições ou de qualquer outra penalidade. E nesse aspecto, novamente, eu vou reforçar a importância de valorizar o profissional de saúde. A gente muito aqui se discute, e dentro do âmbito jurídico, principalmente, as questões relacionadas a quem cabe fazer a fiscalização, já que temos também o Ministério do Trabalho e Previdência. Mas hoje, gente, o Ministério do Trabalho e Previdência tem 2 mil fiscais no Brasil inteiro. Isso representa um fiscal para cada, vamos pensar aqui, população do Brasil. Um fiscal para cada mais de 100 mil pessoas. Enquanto aqui no estado de Santa Catarina, hoje nós temos 800 fiscais, que representa um fiscal para cada 9 mil pessoas. É vital que as forças se unam a fim de buscar o cumprimento da legislação. Então, para encerrar aqui a minha fala, reforçar a necessidade de aprovação do novo código,
dentro da ótica de desburocratização, modernização e fortalecimento dos fiscais. Muito obrigado. Obrigado, senhor, pela participação. Passamos a palavra agora ao senhor Marcos Vinícius de Oliveira Neves, que é o presidente da Associação dos Conselhos Profissionais de Santa Catarina, ASCOP. Por favor. Bom dia, autoridades que acompanham a mesa. É uma satisfação, uma honra estar presente. Bom dia a todas as instituições aqui representadas, meus colegas aqui presentes. Eu falo em nome da Associação de Conselhos Profissionais de Santa Catarina. Nós temos 23 conselhos de fiscalização associados, dentre eles 14 das profissões de saúde, né? Então, essa lei, o projeto de lei 253 de 2018, ele atinge, né, diretamente um universo de aproximadamente 300 mil profissionais registrados nos conselhos profissionais hoje no estado de Santa Catarina. E, sem dúvida nenhuma, todos nós, 6 milhões de habitantes do estado, né? E é fundamental, né, a gente promover a atualização da lei. O mundo está em constante evolução, a gente passou por um grande momento de transformação, está passando, na verdade, né, por um grande momento de transformação, que a pandemia, um fato triste, lamentável, mas que ela também a gente tem que tirar as lições. Então, é fundamental que essa legislação ela seja, né, atualizada no contexto atual, com as novas diretrizes da própria legislação nacional, né? A gente tem um código de 83 e diversas outras coisas já aconteceram. Porém, né, sem dúvida nenhuma, como o representante do Ministério Público do Trabalho disse, nós estamos, né, isso é uma evolução já anterior a esse projeto de lei, desregulamentando algumas coisas, tirando a exigência, né, de alvará sanitário de algumas atividades e sem ter uma compensação do ponto de vista de tratamento de risco, embora haja uma matriz de risco, né? Nós até lá, eu também sou presidente do Conselho Regional de Medicina Veterinária, nós temos diversas ações, atividades diretamente relacionadas à atividade do médico veterinário que estão entre as atividades que não necessitam de alvará sanitário. E a gente questionou sobre a matriz de risco e não conseguiu uma resposta satisfatória do ponto de vista de saúde animal, saúde pública e saúde ambiental. Em muitos casos, né, algumas dessas atividades elas saem da necessidade de fiscalização das vigilâncias sanitárias e não tem nenhum outro órgão que as fiscaliza, né? Então, deixando o risco potencial que ela oferece tanto para os operadores daquela atividade, né, os trabalhadores daquela atividade, quanto dos consumidores dos produtos e serviços oferecidos, né? E, por outro lado, também não tem nenhuma necessidade de um acompanhamento de responsabilidade técnica profissional, de um profissional da saúde habilitado, capacitado para aquela atividade específica, em contrapartida a essa retirada da fiscalização, né? Da fiscalização da vigilância sanitária. Alguns outros casos, né, eram até casos de duplicidade de fiscalização, e realmente, nesse caso, é um desperdício, é um retrabalho e contraproducente, né, muitas vezes. Mas, então, a nossa mensagem, né, principalmente, né, da mais enfoque, se a gente está, né, revendo o papel do Estado na cadeia produtiva, é dar mais enfoque àqueles profissionais liberais capacitados para a atuação nos diferentes ramos de atividade que tem algum impacto na saúde,
Né? Por exemplo, eu vou falar da minha área de atuação. Nós temos a retirada da necessidade do alvará sanitário para açougues. Né? Nós temos açougues realmente muito bons, excelentes cadeias de supermercado, cadeias de açougue, estabelecimentos de açougue excelentes, que cumprem todas as regras, são assistidos por médicos veterinários. Porém, nós temos uma outra realidade em municípios do interior e até mesmo em Florianópolis, na grande Florianópolis, que estão muito longe, né, do açougue do supermercado da Beira-Mar. Né? E sem nenhuma assistência. Não tem nenhuma outro dispositivo que obrigue ele, pelo menos, ter uma assistência profissional, né, de um profissional habilitado. E outros setores também, por exemplo, comércio de produtos de uso veterinário. Nós temos produtos de uso veterinário teratogênicos, carcinogênicos, nós temos antimicrobianos, né, antibióticos, né, e um dos maiores problemas de saúde pública hoje é os micro-organismos pan-resistentes, né, com múltiplas resistências. E essa, talvez, né, a gente está assistindo, infelizmente, um outro episódio triste, né, a guerra na Ucrânia, mas talvez essa seja já, né, a nossa terceira guerra mundial, a guerra contra os agentes pan-resistentes. E, outra vez, né, nesses estabelecimentos, sem nenhuma assistência profissional, dispensando medicamentos e outros tipos de produtos sem nenhum controle. Então, é muito bom a gente, só encerrando já, deputado, é muito bom a gente atualizar, mas temos que ser responsáveis com a nossa tarefa, né, que é proteger, né, a saúde pública, do meio ambiente e também a sanidade animal, que interferem diretamente na vida da população. Muito obrigado, deputado. Obrigado, senhor. Obrigado pela participação. Nós vamos ouvir agora o doutor André Lima, procurador jurídico da Federação de Câmara de Dirigentes Logistas de Santa Catarina, o FCDL. Por favor. A todos, deputados, demais presentes, representantes. A Federação das Câmaras de Dirigentes Logistas, né, assim como demais entidades da cadeia produtiva, a gente entende toda a importância da renovação do Código Sanitário. Já participamos de diversos outros debates, né, junto às autoridades, entendemos a importância da renovação, da melhoria. Trazemos alguns pontos, né, de destaque com relação à questão da saúde do trabalhador, mais especificamente na própria competência daí, né, do Estado em legislar, entrar nesse mérito, né, deputado, nossa questão daí, preocupação jurídica, para a gente não causar, de repente, lá na frente, algum outro tipo de discussão judicial nesse mérito. Como já colocado também pelo outro colega da Abrazel, a nossa questão também das multas, sabemos que já foi exposto aqui a situação de que a multa seria uma última penalidade, né? Mas a gente está falando aqui de uma realidade hoje do comércio, de 95% das empresas são empresas, micro e pequenas empresas, hoje também aí os microempreendedores individuais que atuam nessa cadeia de comercialização, né? Então, é claro, foi colocado pelo representante do Ministério Público que essa multa vai ser imposta só realmente quem não cumprir aquela disposição que está no código, enfim,
as normas de regulamentadoras de segurança do trabalho, mas eventualmente pode vir aí uma imposição de uma infração gravíssima, né? E a gente, não levando em conta aí o faturamento ou o potencial, isso realmente pode vir aí a inviabilizar a atividade aí de um pequeno comércio, né? Então, são realmente assim, essas ponderações que a gente tem a trazer, em especial essa questão da saúde do trabalhador, de competência, enfim, dessa casa legislativa, né, para colocar isso no código. Entendemos perfeitamente a preocupação do Ministério Público, a questão de como isso é fiscalizado também, com uma defasagem aí de fiscais do trabalho junto ao Ministério do Trabalho e Emprego, mas são situações também que têm que ser ponderadas, assim, né, como a deputada Luciane falou ali no início, para a gente tentar consensuar no maior número de aspectos possíveis, para que isso não atinja, né, a cadeia, mas também a gente ponderar aqui o nosso bem maior, que é a vida, que é a vigilância sanitária. Obrigado. Muito obrigado. Vamos ouvir agora a senhora Cristiane Montano Veiga de Oliveira, assessora. Não? Ok, obrigado. O senhor Jailson Lima, consultor de saúde da Federação de Consórcios da FECAM, que fará. Não está? Não tinha. Antônio Marcos Pagani de Souza, vice-presidente de Finanças da Federação da Agricultura e Pecuária de Santa Catarina, FAESC, está? Tchê ou não? Não tchê. Regina Célia Teixeira Reis Almeida de Queiroz, assessora jurídica da Associação Catarinense de Supermercados, ACATS. Virtual. Está ali? Onde que ele está? Bom dia a todos. Eu cumprimento a mesa, o doutor Vicente, doutora Luciana, doutor Bruno, doutor Magari. Cumprimento a todos aqui, em especial aos colegas, doutora Lucélia. Eu acho que o tema é muito importante e eu quero parabenizar por essa audiência pública. Eu acho importante o espaço aberto para que, de forma democrática, a gente avalie todas as questões na voz de todos os envolvidos. Aquele que recebeu a demanda da atualização de um código, que é necessário, aquele que está sujeito ao seu cumprimento, especialmente, aquele que vai ser objeto da aplicação desse código, que são aqueles que terão assegurado a sua saúde pública, a sua saúde. Então, tratar o tema é importante e necessário estarmos hoje aqui para avaliarmos e prestarmos a atenção nas vozes que serão faladas aqui, a necessidade. É muito fácil e mais fácil nós apontarmos alguns itens, alguns artigos, quando esse trabalho já vem pronto. E ali nós temos a oportunidade de pontuar onde ele, de fato, pode trazer alguma desconformidade, algum desconforto, alguma injustiça. E que esse é o momento da gente apontar, e todos nós temos que estar abertos a observar cada item dessa proposta. Então, obrigada por esse momento, a Associação Catarinense de Supermercados, que tem âmbito estadual, ela também trabalha com algumas dificuldades ao longo do estado, e especialmente uma coisa que a gente conversa muito com a vigilância estadual, que às vezes é a falta de uniformidade de procedimentos em relação a algumas questões que nós temos que enfrentar. Então, eu quero dizer que assusta, num primeiro momento, não pela intenção de descumprimento da legislação, mas com a capacidade de suportar
a interpretação de alguns desses artigos que possam gerar eventuais autuações, eventuais penalidades, que aqui nós identificamos que existem 10 propostas de penalidades, dentre elas a questão das multas. Então, eu tenho certeza absoluta que essa questão relativa à aplicação das multas, elas devem ser vistas com muito cuidado, com muita observação de reais ações praticadas pelo suposto infrator, para que a gente não utilize uma nova legislação, como também uma legislação punitiva e não educativa, né? Então, nesse sentido, eu gostaria de pontuar, agradecer em especial o convite feito à Associação Catarinense de Supermercados, dizer que nós estamos abertos ao diálogo, à possibilidade de trabalharmos juntos, porque temos certeza que o espírito da lei é o melhor e é o sentimento de todos que estão aqui neste dia. Muito obrigada. Obrigado, doutora Regina. Eu convido também para fazer uma apresentação, até por sugestão do doutor Eduardo Macário, o professor doutor Marcos Navarro, que é um consultor de vigilância sanitária em Santa Catarina e que trabalha no Instituto Federal da Bahia. Por favor. Boa tarde a todos e a todas. Obrigado, deputado. Parabéns pela audiência pública. Eu gostaria de fazer um pequeno relato sobre a importância desse Código Sanitário, não só no Brasil, mas a inovação internacional que ele faz. Eu acho que é extremamente importante a discussão sobre a questão das multas. Ela é impactante. Como foi dito aqui, uma multa para uma empresa pode inviabilizar uma empresa de pequeno porte. Mas, como o doutor Teixeira falou, eu acho também importante a gente pensar que os dias de um trabalhador improdutivo pode ser maior do que o próprio valor da multa. Essa importante questão, ela não pode tirar a relevância desse código. Eu não sei se os senhores e as senhoras sabem, mas a Agência Nacional de Vigilância Sanitária está fazendo atualmente um projeto chamado Harmonização nos Processos de Inspeção de Vigilância Sanitária. Ela está implantando nacionalmente o processo de inspeção da vigilância de Santa Catarina para ser utilizado por todas as vigilâncias do Brasil, dos estados e dos municípios. O que é que a gente traz de novo nesse Código Sanitário, que não é só nacional? É o conceito de benefício para tomar decisão. Uma das grandes queixas do próprio setor regulado é que a vigilância sanitária ia no serviço só olhar o que estava sendo feito de ruim. E o setor regulado muito reclamava para a gente: poxa, a gente está fazendo muito mais que a legislação manda. E a vigilância não vê isso. A vigilância só vem aqui para apontar os erros. E a vigilância não faz nada com o que a gente investe de recurso para fazer muito mais do que a vigilância está cobrando. Então, com o conceito de benefício e o roteiro objetivo de inspeção, a vigilância vai observar e vai pontuar quantitativamente não só as questões irregulares que tem no serviço, mas o que o serviço faz além da legislação e pontua nisso no processo de tomada de decisão. É o primeiro código sanitário do Brasil que consta esse conceito. E mais do que isso, numa apresentação que nós fizemos com a doutora Raquel na Anvisa em 2019, que nós apresentamos as bases desse código sanitário com conceito de benefício, logo após nossa apresentação, houve a apresentação do presidente do FDA dos Estados Unidos. E ele se mostrou surpreso porque ele disse que o conceito de benefício ele estava sendo implantado no mundo, no pré-mercado, para registro de medicamentos e alimentos. E que ele não tinha notícia que no pós-mercado, na fiscalização, o conceito de benefício estava sendo usado na área de vigilância sanitária. Então, veja que o que a gente está fazendo aqui tem relevância não só nacional, mas tem relevância internacional. Uma queixa importante do setor regulado era do processo de fiscalização. Primeiro, que se dois fiscais sanitários fossem fiscalizar o mesmo serviço, era muito comum que esses autos de infração fossem conflitantes. E se o mesmo fiscal fosse duas vezes, ele tinha três opiniões diferentes. E algumas vezes, inclusive, o fiscal autuava
por itens que não estavam na legislação. Com o roteiro objetivo de inspeção, o setor regulado, ele tem descrito cada item que vai ser. Então, por exemplo, licença sanitária. Não é só conforme ou não conforme. Se a gente vai num serviço e ele tem a licença vencida com pedido de protocolo de renovação, isso é conforme ou não conforme? Depende do fiscal que vai fiscalizar. Um pode dizer que está conforme e outro não conforme. Se a gente chega num serviço e ele está com o alvará vencido e ele não tem um pedido de renovação, é diferente, não dá para a gente tratar esses dois serviços iguais. E se a gente vai num serviço clandestino que não tem alvará sanitário? Então, quando a gente dá um não conforme para o que está com o serviço vencido com pedido de renovação, a gente iguala ele ao que não tem alvará sanitário. E a gente estimula o setor regulado a não cumprir, porque diz assim, olha, se eu fizer quase tudo, se eu não fizer nada, para a vigilância sanitária é a mesma coisa. E com esse instrumento, a gente pontua diferente. E mais do que isso, a gente vai ver, olha, o serviço tem alvará sanitário válido e ele já protocolou um pedido de renovação. Ele vai pontuar positivamente no processo de licenciamento sanitário. Isso é importante, porque isso estimula o setor regulado a fazer mais do que está na legislação. Ou seja, a gente muda uma concepção de que hoje a legislação sanitária é o teto e a gente passa uma concepção que a legislação sanitária é o piso. E a tomada de decisão do gestor, ele passa a levar o conceito de benefício, por quê? Porque a gente não pode, por exemplo, interditar um setor produtivo só baseado no risco, se esse setor produtivo representa, por exemplo, a totalidade do emprego de um município. A gente precisa levar isso em consideração. Mas a gente não pode levar isso em consideração de forma que a opinião da gente mude a depender de que setor regulado é. Com o roteiro objetivo de inspeção, isso está descrito quais são as condições que estão lá. Então, isso traz objetividade, isso traz transparência para o setor regulado e traz, principalmente, reprodutibilidade das ações da vigilância sanitária. Então, se qualquer um de nós for avaliar um serviço, o resultado daquele serviço vai ser o mesmo e ele pode ser classificado em aceitável, tolerável e inaceitável. Com o passar do tempo, a gente pode, inclusive, pensar em abrir essas avaliações para a população, para a população poder escolher que serviço ele vai ter. E isso estimula o próprio setor regulado a querer melhorar para que tenha o menor risco possível de cada ação e que tenha o melhor benefício possível. Então, eu gostaria de trazer esse tema para a gente trazer relevância, porque eu estou vendo a discussão muito voltada à questão das taxas. Elas são importantes, ela pode inviabilizar um setor, mas o Estado de Santa Catarina está sendo referência nacional e referência internacional. É importante que vocês tenham orgulho desse Código Sanitário, porque nós estamos propondo, inclusive, a mudança da definição de vigilância sanitária que está no 8080, que é focada só no risco. Nós não podemos tomar decisão em vigilância focada só no risco. Nós precisamos tomar decisão focada no risco e no benefício, considerando questões econômicas, políticas e sociais. Então, muito obrigado e parabéns pelo Código. Valeu. Obrigado pela sua participação, professor Marcos Navarro. Nós vamos agora partir para a segunda fase com a participação das pessoas que estão presentes também para eventuais contribuições. Eu passo, então, a informação de que a Lívia, que está de verde, ela é só acenar que ela irá identificar a pessoa, passará a mesa para a gente chamar e a pessoa se apresentar. Então, eu passo a palavra também para a deputada Luciane Carminati, que vai conduzir essa segunda parte. Tem um inscrito aqui. Oi. Obrigada. Ficou uma entidade para trás? Sim, nós temos um inscrito aqui que... Sim, só vamos verificar aqui quem, então, CDL e... Pode passar. Tudo bem?
Então, só levantem a mão aqui que a Lívia vai pegar o cadastro. Nós temos só inscrito o Ronald Ferreira, representando a Federação Nacional dos Farmacêuticos. E, na sequência, quem desejar se inscrever, faz o sinal para a Lívia fazer o registro. Pode se apresentar e também mencionar a entidade que representa. Obrigada. Tudo bem? Bom dia a todos. Só deixa eu subir um pouquinho aqui. Bom dia a todos, é uma satisfação estar aqui. Quero cumprimentar o deputado Sareta, cumprimento a todos os presentes, as autoridades, os representantes das entidades. Tá? Eu sou presidente da Câmara de Desenvolvimento das Indústrias de Alimentos e Bebidas da Fiesc e represento o COFEM hoje, aqui na nossa manifestação quanto ao Código da Vigilância. Eu quero deixar muito claro, assim, eu tenho experiência de muito ano nas indústrias de alimentos, acho que eu vou falar um pouco a respeito até da nossa vivência e das nossas práticas, mas, na verdade, a gente tem um total apoio ao Código, precisa, sim, dessa melhoria. A gente vê a importância de uma celeridade nos processos administrativos, isso é muito importante, inclusive, para a vigilância sanitária poder tomar decisão daqui um pouco de uma possível interdição de uma empresa. A nossa preocupação com a segurança alimentar daquele consumidor, e também a gente pode falar da pessoa que recebe a prestação de serviço de algum ente sujeito à vigilância sanitária, é muito importante ações rápidas. Tá? Então, nesse sentido, tem alguns pontos que eu vou falar aqui, a título das experiências que eu vivi, tá? Como também presidente do sindicato, acompanhando algumas inspeções, e às vezes a questão da subjetividade ser um pouco ampla faz a interpretação não só do fiscal, mas também da parte da indústria não ter uma concessão, não ser coeso no resultado daquele ato, né? Então, isso o que, que a gente visa? Melhorar para evitar longas discussões, né? Ser claro para todo mundo. Então, o primeiro ponto que eu vou falar, a gente está falando do artigo 11, que trata, no inciso 5º, que trata da questão do trabalho, né? Que, no caso de identificar, avaliar, normatizar, fiscalizar as condições da saúde do trabalhador. É, de fato, um ponto bem importante. Eu penso, na verdade, como o COFEM, a gente pensa que ele deve ser um pouco mais discutido, porque a nossa preocupação, o que é? A concorrência de legislações, talvez, aí. Vamos imaginar, no caso hipotético, vem o Ministério do Trabalho numa empresa ou em algum ente que seja fiscalizado pela Vigilância Sanitária, recebe uma fiscalização do Ministério do Trabalho. Ele já começou a responder um processo ali, correto? E logo em seguida vem a Vigilância Sanitária. Então, como é que vai funcionar isso? A gente vai responder para quem perante essa infração, uma possível infração? A gente vai responder ao Ministério do Trabalho com as multas, as penalidades. Vamos falar de penalidades gerais, tá? As penalidades do Ministério do Trabalho ou da Vigilância Sanitária, porque vão ser processos que vão correr independentes, sabe? Então, isso é algo que a gente precisava deixar bem claro, bem estruturado, quais são as situações, em caso de concorrência nessa fiscalização, a quem que a empresa vai responder, né? É importante a gente levar em consideração que a maioria das empresas, tanto quanto indústrias, quanto prestadores de serviços e todo o comércio, são empresas, a maioria de Santa Catarina, de pequeno porte, né? E muitas vezes esse empresário ele não tem a consciência e o conhecimento que uma empresa de um outro porte tem, a vivência dela. Então, não é ser contra a esses pontos. Eu acho que é uma questão da gente adequar essa escrita aí. Tá? A respeito do artigo 12, ele prevê a questão dos treinamentos e a capacitação dos fiscais da vigilância sanitária. Algo que a gente vê importante seria a gente ter dentro do código uma forma dos fiscais que vão fiscalizar determinada atividade, ele ter a responsabilidade técnica vinculada aquela atividade. Como é que eu posso dizer? Por exemplo, numa indústria de alimentos, quem for fiscalizar uma indústria de alimentos, que for um engenheiro de alimentos, porque às vezes o nutricionista não tem um conhecimento da complexidade e da estruturação de uma indústria de alimentos, até por causa de uso de equipamentos diferentes, que não é do trato do nutricionista que a gente entende, pode ser que o nosso entendimento seja diverso de vocês, né, que estejam um pouco
fora da atuação do nutricionista, que a gente vê que é mais na parte do processamento do produto para servir para o consumidor final. O restaurante, bares, enfim, a gente tem esse entendimento. Talvez essa questão a gente pudesse colocar nesse artigo as atividades correlatas à capacitação desse fiscal. Tá? Nesse sentido, a gente vai conseguir dirimir várias outras questões e não alongar muito os processos, evitando discussões de capacidade técnica ou de conhecimento a respeito de determinada atividade. Tá? O artigo 13, ele traz lá que, em casos excepcionais, poderá ser concedido um alvará sanitário inferior a 12 meses. Ali a nossa sugestão é que a gente consiga esclarecer quais seriam esses casos excepcionais. Né? Sei que é um pouco difícil, que tem uma complexidade atrás de todo um trato de fiscalização, mas a gente precisa deixar claro, como eu vou repetir para aquele pequeno empresário, ó, se eu tiver enquadrado nessa situação, possivelmente meu alvará não vai ser de 12 meses. Né? Então, se tiver uma forma da gente estruturar isso, seria muito interessante. As questões, eu vou resumir aqui todos os artigos que envolver a parte de fiscalização da saúde do trabalhador, que envolva a saúde do trabalhador e não a saúde do trabalhador, no resultado do produto entregue para o consumidor. O que é que eu quero dizer isso? Por exemplo, eu tenho um trabalhador, ele tem que ter todos os exames de microbiologia, sangue, urina, enfim, em detrimento dos produtos que eu produzo para o consumo final. Mas a saúde do trabalhador, onde pode envolver as questões de NR12, NR36, enfim, isso tudo a gente deixa bem alinhado com a legislação trabalhista e definir quem que vai legislar sobre. Tá? Essa aqui é a questão. Assim, então, essas questões trabalhistas, eu acho que a gente poderia ter uma reunião específica, não sei, ou a gente vai também encaminhar um rol de sugestões nos próximos 5 dias para tratar essas matérias, tá certo? A respeito da multa, lógico, está todo mundo falando da multa, mas assim, a nossa sugestão é o seguinte, que as multas elas sejam escalonadas de acordo com o porte da empresa, não pelo faturamento, porque o porte da empresa, se for uma microempresa, empresa de pequeno porte, tranquilamente vai ser comprovada essa condição através de um documento da junta comercial. Não depende da informação da empresa que está sendo autuada, é uma informação que ela é de fácil acesso. Então, e ali a gente também consegue colocar as multas dentro da realidade do faturamento de cada empresa. Então, quando a gente fala a multa atrelada ao faturamento, o ideal seria as multas atreladas escalonadas de acordo com o porte de cada empresa. Tá? Lógico, se a multa por características leves, médias, graves e gravíssimas, também tem a sua escalonação de acordo com o porte. Algo que eu quero comentar também é a respeito das análises do LACEN para produtos acabados. No momento de uma coleta, né, que são feitas as análises, ou de uma inspeção sanitária, que se preveja a possibilidade da indústria ou do comércio, enfim, que está sendo fiscalizado, que tem um produto coletado para análise, também poder indicar um outro laboratório que seja certificado na ISO 17.025 para acelerar esse processo. Entende? Muitas vezes a gente sabe que a demanda do LACEN é muito grande nesse trabalho de coletar produtos no varejo, fazer as análises, mas a gente tem a questão da coleta no varejo, a gente tem a questão das inspeções sanitárias que são feitas dentro da indústria, então de fazer essa coleta e de modo a acelerar, então indicar laboratórios que tenham credenciamento para acelerar esse processo, tá certo? E, no mais, a última questão que eu queria levantar, que vai ser bem rápido, é que no momento de uma inspeção sanitária, quando vier a diretoria para inspecionar uma empresa, que seja acompanhado pelo fiscal que liberou o alvará sanitário. Então, para isso, a diretoria pode ver dentro do código um prazo de 5 dias para notificar esse fiscal que liberou o alvará da empresa, para ele fazer o acompanhamento no momento da fiscalização. Tá certo? No mais, eu quero agradecer a oportunidade e a gente está à disposição aí para discutir futuramente. Muito obrigado. Parabéns pelo... Então.
Oi. Nós temos 4 inscritos, o Ronald, depois o Hélio, o Guilherme e o Evandro. São esses. 3 minutos para cada um, para a gente poder também dar os encaminhamentos adequados. Ronald, representando a Federação Nacional dos Farmacêuticos. Bom dia a todos e todas. Queria aqui cumprimentar a deputada Luciana, deputado Vicente Caro Preso, quem cumprimento todos, inclusive meu colega Eduardo Macário. Dizer que a gente está aqui trazendo um pouco a reflexão na condição de ter recentemente presidido o Conselho Nacional de Saúde e assistir aqui em Santa Catarina dando um passo à frente em algo que está há muito tempo atrasado, que é a definição, a atualização dos códigos sanitários à luz da Constituição de 88. Num dos elementos que a Constituição de 88 trouxe, elemento central de reconfigurar o desenho da saúde pública brasileira, está a questão da participação da comunidade. E, infelizmente, nós levamos 30 anos para constituir a primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde, qual eu tive a satisfação de presidir, que mobilizou no Brasil mais de 4.600 municípios, mais de 2 milhões e meio de brasileiros que construíram e aprovaram a Política Nacional de Vigilância em Saúde apenas em 2018. Então, assistir Santa Catarina aqui já produzindo essa grande conquista, queria aproveitar aqui para parabenizar a diretoria de Vigilância Sanitária, a diretoria de a Superintendência de Vigilância em Saúde, por fazer essa atualização, trazer novidades, como foi falado aqui, vai impactar no Brasil e no mundo do ponto de vista do lugar da Vigilância Sanitária e no cumprimento do artigo 200 da nossa Constituição. Porque o artigo 200 da nossa Constituição, que é a marca principal, coloca sob responsabilidade do Sistema Único de Saúde o ordenamento das ações de Vigilância Sanitária, saúde do trabalhador, que foi aqui também colocado, saneamento, uma série de questões relacionadas a esse código que está sendo atualizado aqui. Eu apenas me inscrevi para apelar para a necessidade de um debate do tamanho da responsabilidade que é essa mudança. Foram mais de 30 anos, é importante e fundamental que outros atores também possam ser mobilizados nesse debate, entre eles os profissionais de saúde, os trabalhadores da saúde, os usuários que vão demandar dos produtos e serviços dessa ação. E, nesse sentido, queria trazer aqui para a comissão, para os parlamentares, uma contribuição da sequência desse esforço de mobilizar a sociedade em torno desse tema. O Conselho Nacional de Saúde, junto com a Fiocruz, junto com a Escola Nacional dos Farmacêuticos, tem promovido algo fundamental, porque, além da Política Nacional de Vigilância em Saúde, há necessidade, e que dialoga com as ações de vigilância em saúde, não só a saúde do trabalhador, tem o desenvolvimento da ciência e tecnologia, tem a questão que nós assistimos mais recentemente da assistência farmacêutica, do espaço de nós farmacêuticos, que precisa, sim, de uma regulação. Recentemente, a gente viu a vítima da banalização do medicamento, que foi a cantora de um grande conjunto nacional. Há a necessidade de se tratar com o devido rigor científico, a devida responsabilidade, não impedindo o desenvolvimento econômico, mas sim levando em conta os diferentes riscos das atividades. E no caso da assistência farmacêutica, no caso que a pandemia demonstrou o lugar que ocupa a disponibilização do medicamento adequado, nós assistimos o debate a respeito do acesso de medicamentos, o acesso a equipamentos, o acesso a insumos, o acesso às tecnologias vinculadas à saúde necessitam, sim, de ter regramento, e acredito que a construção que está aqui apresentada precisa ser aperfeiçoada, já avançou bastante, já é uma referência, mas acredito que é possível mais, levando em conta o papel dos profissionais de saúde, como colocou aqui o colega da medicina veterinária, os profissionais de saúde, qual o lugar que vão ocupar, qual o lugar que vai ocupar, principalmente para concluir, e já dialogando com quem está escrevendo, um dos elementos centrais do Sistema Único de Saúde, justamente que leva em conta a preocupação que o setor produtivo trouxe aqui, do escutar a sociedade. E nessa do escutar a sociedade, o Sistema Único de Saúde, ao ser desenhado, a partir da Constituição de 88, colocou uma estrutura chamada participação da comunidade. Todo município tem o seu Conselho Municipal de Saúde. Eu, aqui em Santa Catarina, participo em nome do Sindicato dos Farmacêuticos no Conselho Estadual de Saúde e tive a oportunidade de discutir com diversos atores as medidas necessárias sanitárias.
Portanto, há necessidade de se olhar também no processo do desenho do Código Sanitário a devida participação da comunidade. É um mandamento constitucional, é algo fundamental de ser colocado e que precisa, para além de um debate meramente técnico, porque, como foi colocado aqui, para além da técnica tem as questões econômicas, sociais envolvidas. Então, queria já, para concluir, deputado, agradecendo o espaço e dizendo que os sindicatos dos farmacêuticos, estão aqui para contribuir. Eu queria deixar aqui para os deputados um exemplar de um projeto que nós desenvolvemos com o Conselho Nacional de Saúde, justamente para integrar as políticas de vigilância em saúde, ciência e tecnologia e assistência farmacêutica, que acredito tem algumas contribuições para esse debate. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Ronald. Obrigada. O doutor Bruno levantou a mão. Eu vou solicitar que, ao final das falas, o senhor possa se manifestar, ok? Nós temos... Não está? O Hélio Leite, FCDL. Depois o Guilherme Dalla Costa. É, ok. Cleiton, último, ok. Bom dia a todos. Bom dia ao deputado presidente Caro Preso e aos demais aí da mesa. Bom dia aos presentes e bom dia aos que estão online. Primeiro, nós gostaríamos de endossar a fala completamente do presidente da Brasil, que nós solidarizamos a tudo que ele já tem colocado, não vou voltar a repetir. Dizer que nós somos totalmente favoráveis a esse projeto do novo Código Sanitário. Nós precisamos modernizar. Né? Embora, aí vou fazer uma retrospectiva breve de quantas reuniões e quantos anos nós estamos trabalhando em cima de um conteúdo que agora reapresentado praticamente igual ao anterior. Muitas reuniões na vigilância, né? Muitas reuniões em cima do conteúdo antes de vir para a Assembleia. Depois da Assembleia, muitas reuniões no gabinete de todos os senhores aí que estão à mesa, né, doutor Vicente, deputado Bruno, né? Nós fizemos muitas reuniões, onde nós, entidades representantes das empresas, trouxemos muitas sugestões de adequações a esse projeto. Muitas sugestões, com base na nossa experiência, no nosso conhecimento. O conhecimento para construir uma legislação, ela não vem só dos servidores públicos, dos especialistas de saúde. Vem naqueles que recebem essa fiscalização. E nós temos muito a contribuir. A preocupação nossa é que o mercado possa estar totalmente legalizado e, com isso, a concorrência leal sempre prevalecer. Essa é a nossa grande luta. Mas é importante que a gente seja ouvido e que as nossas sugestões possam ser avaliadas e adequadas ao projeto de lei. E eu vejo que, ao longo desses anos todos, na representação do projeto, algumas coisas se perderam, infelizmente. Então, eu peço que os senhores tomem atenção de poder resgatar tudo que já foi construído. Algumas dos representantes das entidades voltaram a manifestar algumas dessas solicitações. E, assim, a gente não pode mais admitir, pessoal, que a gente construa uma proposta de projeto de lei, nem o legislativo e muito menos o executivo, sem construir junto com a sociedade civil, sem estar junto com as pessoas que vão estar impactadas por essa legislação. Porque a sociedade civil, ela tem muito conhecimento e muita experiência para contribuir com que a lei possa ser, ao ser aprovada, ser a mais efetiva, que atenda efetivamente toda a sociedade, sem o risco de estarmos aí aprovando leis que a gente tem visto ao longo de todos esses tempos, que não atendem efetivamente a sociedade e criam mais problemas do que tal. Então, nós estamos aguardando, esperamos que as considerações todas nesses anos, e principalmente no dia de hoje, possam ser relevadas para que a gente possa, sim, ter um novo Código Sanitário mais moderno, de acordo com a legislação do livre comércio,
da liberdade econômica, certo? Mas que jamais comprometa a legalidade e a boa atuação das entidades produtivas do nosso Estado. Obrigado, bom dia a todos. Obrigada, Guilherme Della Costa, que representa a Facisc e a Fê Comércio. E, em seguida, o Evandro. Bom dia a todos. Excelentíssimos senhores deputados, deputado Vicente Caro Preso, deputada Luciane Carminati, deputado Bruno Souza. Senhores, diante de tudo que foi dito e falado aqui, nos resta pouco a reforçar a respeito da importância, magnitude e relevância desse projeto. Nós, representando a Federação das Associações Empresariais Santa Catarina, FACISC e a FEComércio, reforçamos que esse projeto, após, aí estamos à beira de completar 40 anos de uma legislação já existente, não há dúvidas de que precisamos e necessitamos dessa atualização. O que nós reforçamos e pedimos aqui é que os senhores deputados, deputada Luciane Carminati, olhem as nossas proposições que nós temos aí, já na iminência de apresentar nos próximos 5 dias, já apresentamos em outros momentos, mas olhem com a possibilidade de contribuições para lapidar esse projeto. Nós estamos contribuindo com o aperfeiçoamento dos dispositivos desse projeto. Com tudo isso para combater a tão dolorida e tão vergastada expressão que é dita hoje da insegurança jurídica. É isso que o empresário não quer conviver e acredito que vocês, servidores, também não querem conviver com uma norma que não possibilite uma tomada de decisão com segurança, porque recai tanto no empresário quanto no servidor que assina. Então, esse olhar para reduzir a insegurança jurídica é o nosso apelo. Deputado Bruno, a questão das multas, as chamadas multas abertas, nos preocupa muito. Nós temos experiência com outras áreas, como a área ambiental, onde no passado tivemos essas chamadas multas abertas, e hoje nós conseguimos já, de uma certa forma, reduzir a possibilidade dessa insegurança, porque temos a questão muito clara da capacidade econômica do infrator e o grau de lesividade da infração. Então é possível, sim, dentro de uma legislação, nós conseguirmos estabelecer esses parâmetros para depois, num segundo momento, através de um decreto regulamentador, dar a segurança da aplicação de um valor. Um valor palpável, um valor claro, onde o empresário sabe que descumprindo, não tendo um alvará, ou descumprindo determinada obrigação, ele sabe o valor da multa que ele está adstrito. Ou seja, ele não fica à mercê de uma variação de uma multa de 100 a 250 mil reais, a depender da interpretação de quem está ali fiscalizando. Então, esse é o nosso apelo. Mais uma vez, parabenizamos a iniciativa dessas comissões por trazer esse debate para a sociedade, por trazer esse debate a público, e espero que possamos ter aí esse código de vanguarda, e Santa Catarina merece isso em nome da sua competitividade nacional. Muito obrigado. Obrigada, Guilherme. Agora, então, Evandro, coordenador da Associação Catarinense de Fiscais Municipais e Vigilância Sanitária, Evandro Bock. É Bock? Bock? Bock, tá bom. Bom dia a todos, cumprimentando a mesa, nobres deputados, caro Preço, Luciane, Bruno, também cumprimentar o Macário, cumprimentar também nossa colega Lucélia, que ainda não tive oportunidade de abraçá-la hoje, companheira de várias discussões, várias buscas de informação. Estou vindo aqui hoje representando a Vigilância Sanitária dos municípios, diria eu, aonde acontece a grande maioria das ações relacionadas à fiscalização
na área de vigilância sanitária voltada para alimentos, principalmente. O nosso posicionamento como vigilância sanitária dentro dos municípios, venho trazendo isso já há algum tempo para discussões, dado as situações justamente produtivas, porque temos em nosso código, Lucélia, e aos demais entendidos, uma qualificação em artigo, inclusive, onde fala das nossas atribuições. Orientação à produção, orientação à fiscalização. É isso que queremos levar em consideração, em primeiro lugar, nas atividades de vigilância sanitária. Fica mais fácil fiscalizar e fica mais fácil o entendimento de uma legislação quando diluída. Hoje está acontecendo aqui a diluição do entendimento de uma legislação. Então, agradecer imensamente a Luciane por essa iniciativa, agradecer ao caro preso por esse entendimento também, a participação do deputado Bruno, a participação política dentro da área sanitária está sendo cada vez mais importante. Nós temos hoje um entendimento técnico muito grande, mas nós precisamos do apoio político para conseguirmos conciliar justamente essas ações, para que possamos ter a segurança alimentar necessária dentro de um rol produtivo com qualidade, mas que venha, sim, gerar rendas, porque é dessas rendas é que vem o nosso retorno. As dispensas de alvarás que foram comentadas, elas não dispensam a fiscalização. Então, não vejo problema nenhum nessa dispensa de alvará sanitário. Da mesma forma, como digo a vocês e afirmo, que com a fiscalização das vigilâncias sanitárias, nós vemos hoje, país afora, foi citado aqui a questão de uma cantora que há pouco tempo teve problemas, indo inclusive a óbito. Vocês mais próximos aqui tiveram certamente conhecimento da notícia de consumo de carne de animais em abate, completamente clandestinos, inclusive proibidos de abate, com a vigilância sanitária atuando. Nós estamos dessa forma. Ouvi também dizer aqui sobre vigilância sanitária, sobre qualidade alimentar, sobre fiscalização na Europa. Eu estive lá. E, obviamente, eu fui buscar vigilância sanitária lá, porque vigilância sanitária corre em nossas veias. De fato, não existe vigilância sanitária lá, existe polícia sanitária. Legislações menos brandas, mais severas, não sei, mas precisamos levar em consideração uma coisa muito importante, que é a cultura daquele povo. Parece que aqui temos a intenção de errar. Porque justamente o que a lei não proíbe, eu posso fazer. Então, vivenciei isso por quase 2 meses na Europa e digo a vocês, não funciona aqui assim. Não conseguiríamos ter qualidade de alimentos com as legislações de lá. Mas vejo, sim, que precisamos produzir e vamos produzir. E vamos produzir porque a vigilância sanitária, ela quer padronizar as ações. Para que justamente não aconteça isso. Em tal município pode isso, em tal não pode. Um fiscal vai fiscalizar, o outro vai novamente e faz um entendimento completamente diferente do primeiro. E por isso, Lucélia, sabes muito bem quantas vezes solicitamos treinamento, esse apoio que o Estado nos fornece com treinamento é importantíssimo. É dali que saem as iniciais na descrição de infrações, na descrição de intimações e na orientação, a qual nós temos como o nosso primeiro item. As vigilâncias sanitárias, elas precisam existir
chamo a atenção novamente que nós temos algumas vigilâncias sanitárias precárias. Temos. Mas vamos chegar lá. Vamos buscar nesse novo código a inspiração, digamos assim. Só pedir para ir concluindo, por favor. Sim. Para que isso aconteça, nós precisamos da aprovação desse código. Nós, Vigilância Sanitária Municipal, somos a favor, sim, desse código. Nós queremos que ele seja aprovado dentro da valorização dos fiscais, a qual eu já escutei aqui, dentro da padronização, dentro de treinamentos, dentro de apoio às nossas ações. Se conseguirmos isso com a aprovação do código, estaremos, sim, trilhando um caminho para a produção e uma produção segura de alimentos. Muito obrigado. Obrigada. Eu passo a palavra ao Cleiton Lima, fiscal sanitário do município de Presidente Getúlio. Depois pediu a palavra ainda o Eduardo Bastos. É isso? Eduardo. Bom dia a todos. Eu gostaria de complementar então a fala do meu colega, dizendo que eu sou fiscal de Presidente Getúlio já faz 2 anos. Fiz o curso de ações básicas, né? Bem plena pandemia, então me obriguei a aprender muitas coisas de vigilância sanitária meio que aos trancos, né? Mas foi muito importante para a minha vivência e para entender na prática como funciona, né, a questão da fiscalização no município. Eu gostaria de deixar bem claro que antigamente se tinha, né, a vigilância sanitária como um órgão punitivo. Muitas pessoas ainda pensam da mesma maneira. E isso é uma coisa bem preocupante, porque nós não queremos passar essa imagem. Nós queremos passar justamente a imagem de um órgão que busca trazer a legislação sanitária para as pessoas, né, para que elas possam desenvolver a sua atividade da melhor maneira possível. Então, a vigilância sanitária é, a princípio, um órgão orientativo, e me chama a atenção a questão da alimentação, né? Porque é um dos principais serviços que as vigilâncias sanitárias municipais atuam. No ano passado, teve a promulgação da Lei 18.091, que tornou desobrigado os serviços de alimentação de alvará sanitário. Eles não têm autodeclaração sanitária, dizendo das atividades que eles desenvolvem no estabelecimento, e eles podem abrir o estabelecimento simplesmente tendo o seu registro, seu CNPJ. A minha preocupação nesse sentido vem porque pode sim ser uma simplificação muito interessante para esses serviços, porém, voltando à fala anterior, as pessoas pensam em vigilância sanitária muitas vezes, infelizmente, como um órgão punitivo e às vezes não buscam um serviço para regularização. Então, isso causa uma preocupação grande, porque pode ser que eles vão empreender, eles vão começar, vão fazer tudo de acordo com como deve ser. Como pode ser que não? Pode ser que eles abram o estabelecimento, eles recebam uma visita da vigilância sanitária por estar em desacordo, por ter alguma suspeita de alguma toxinfecção ou qualquer coisa nesse sentido. Para concluir, senhor. Oi? Para concluir, por favor. Sim. E a vigilância sanitária, ela pode ir lá fazer uma inspeção, ter que, às vezes, autuar essa pessoa, porque nem sempre ela consegue cumprir isso dentro do tempo esperado. E isso pode causar um prejuízo financeiro muito grande no futuro. Então, a minha preocupação nesse sentido é deixar claro que talvez o Código Sanitário possa abarcar esses serviços que não estão mais sujeitos ao alvará sanitário ou uma declaração sanitária. Obrigada, então. E, por último, agora, o Eduardo Bastos, gerente de inspeção de produtos da Vigilância Sanitária da Secretaria de Estado da Saúde. Cumprimento a mesa, deputados, Eduardo Macário. Sendo bem breve, eu quero
explicar sobre dois pontos que foram trazidos aqui. Primeiramente, sobre alguns detalhes, né, que foram falados aqui. Detalhamento sobre alguns artigos que estão previsto nesse projeto de lei. O Código Sanitário, a ideia dele não é detalhar e esmiuçar cada assunto, porque senão não seria um Código Sanitário, seria um compêndio enorme de leis. A ideia é o quê? Discutir esses assuntos mais detalhados em regulamentação posterior, em decretos para cada área específica. Então, qualquer detalhe, qualquer anseio dos setores sobre detalhes em cada artigo virá em decreto posteriormente e será debatido naturalmente após a entrada em vigor do Código. E sobre as multas, eu vi que gera muita polêmica, gera muitas dúvidas, mas tem um ponto aqui específico a ser detalhado e trazido, que talvez não ficou muito claro. A vigilância sanitária, existe a pactuação de ações de vigilância sanitária. E as atividades de baixo risco são fiscalizadas quase integralmente pelos municípios. Então, quem compete a autuar esse tipo de atividade, especificamente o comércio, bares, restaurantes, farmácias, todos esses tipos de atividades são os municípios. Logo, se houver alguma autuação, será feita pelo município. Então, esses valores de multas que estão sendo trazidos no Código, é um Código Sanitário do Estado, não se aplicaria nessa situação, porque os Códigos Sanitários Municipais, eles dispõem de valores de multas específicos, e muitas vezes maiores que esses valores estão sendo trazidos no nosso Código. Florianópolis, por exemplo, o valor máximo de multa hoje é R$500 mil. Então, as atividades fiscalizadas pelo Estado são de média e alta complexidade. O Estado basicamente se foca em indústrias de medicamentos, indústrias de produtos para saúde, hospitais, hemodiálise. Então, se houver multas e aplicação de multa do Estado, seriam nessas atividades. As atividades que estão com os municípios, que são de baixa complexidade, baixo risco, que são na sua totalidade indústria de alimentos, farmácias, drogarias, restaurantes, se houver aplicação de multa, essas multas virão pelos municípios. E esses valores que estão sendo trazidos aqui é de um código estadual. Então, os seus municípios possuem seus valores de multa, seja de R$10, R$100, R$1.000. Então, a preocupação do setor, se estiver sendo com valores de multas, deve ser discutido com os seus municípios, que se não possuem códigos estaduais, fica aqui a sugestão de implementem os seus códigos estaduais, municipais, desculpa. Se não possuem seus códigos municipais, implementem os seus códigos municipais e os seus valores específicos de multas, porque os municípios têm e devem o dever de fiscalizar e de autuar, se necessário, e abrir processos administrativos próprios. Então, setores basicamente do comércio e da área de indústria de alimentos que são fiscalizados pelos municípios, se houver algum valor de multa aplicado, virá pelo município e não por esses valores trazidos pelo Código Sanitário do Estado, que foca mais em média e alta complexidade. Eu espero que tenha ficado claro para que, talvez, se houver alguma dúvida do setor que não é fiscalizado pelo Estado, foque então nos municípios que são seus responsáveis pela fiscalização de suas atividades. Muito obrigado. Ok, nós encerramos aqui as manifestações. Eu quero propor aqui, primeiro, solicitar que a ata desta audiência seja anexada ao projeto, porque se torna um documento oficial também e dá a condição de nós não deixarmos nenhuma fala, manifestação, né, ignorada do ponto de vista do parecer que será aprovado. Esse projeto vai passar em 4 comissões, CCJ, Finanças, Saúde e Meio Ambiente. A minha sugestão aqui, conversando com o deputado Vicente, é que nós façamos o trato em conjunto e possamos produzir um único relatório, porque não teria sentido produzir um na Finanças, aí outro na Saúde e outro no Meio Ambiente. Ou seja, que ele possa ser produzido um único relatório, ouvindo, então, todo esse entendimento até então. E, por último, fica, né, para mim, assim, muito forte, claro que agora a gente vai ter que... Nós temos, inclusive, uma consulta que foi feita, a consultoria legislativa, com vários questionamentos que nós vamos também observar na elaboração do relatório. Mas fica uma preocupação muito grande com a redação, para nós não darmos muita margem à subjetividade. Me parece que esse é um tema que ele é bem recorrente, e não é só neste caso, né? A legislação como um todo, sempre as brechas abrem quase que um novo código, né? Então, a gente precisa cuidar disso. As competências de cada ente federado, acho que foi bem importante aqui esta última fala, mas o que cabe ao município, ao Estado e à União.
As multas, acho que é um debate, inclusive aqui na nossa resposta à consultoria, nós temos também um entendimento com relação a não inviabilizar, mas também garantir a saúde, né? A vigilância sanitária precisa ser garantida, né? A saúde do trabalhador me parece que é um aspecto fundamental nós garantirmos. A participação da comunidade e o debate da insegurança jurídica. Eu pontuei algumas questões que, para mim, foram mais fortes aqui no debate e depois na construção do parecer. A gente precisa considerar as falas que vieram aqui. Esse é o meu entendimento como relatora na Comissão de Finanças. Quero só agradecer a todos e todas. Acho que foi uma audiência bem, bem produtiva, né? Da minha parte aqui, eu devolvo a palavra para o Vicente, que está conduzindo a audiência. Obrigada. Acho que o deputado Bruno quer fazer uma consideração final. Posso fazer? Por favor. Apenas um encaminhamento. Nós construímos, nos anos anteriores, um amplo debate com a sociedade civil organizada e nós produzimos cerca de... Eram 16 emendas que foram produzidas junto com a sociedade civil, todas discutidas com diversas entidades. E essas emendas, deputadas, eu gostaria muito mesmo que fossem consideradas novamente no relatório de apresentação, porque, como foi bem conversado hoje, tem que haver esse debate, foi feito esse debate e foram emendas, inclusive apresentadas pela própria Vigilância, que sempre se mostrou, aliás, muito obrigado, sempre se mostrou muito compreensiva também com todo o nosso debate que nós sempre propusemos. Então, já existe um bom escopo aí produzido do que se resumem as preocupações do setor privado. Então, seria muito importante que esse trabalho não fosse desperdiçado. No relatório conjunto, no relatório produzido, seria muito importante que não fosse prejudicado, porque inclusive a própria Vigilância acompanhou também aquele processo de criação todo lá atrás. Bom, então, acredito que da minha parte era só essa consideração que eu queria fazer, esse encaminhamento apenas para dessa preocupação e que nós pudéssemos também, antes de, quem sabe, apresentar um relatório final em todas as comissões, nós termos uma conversa, uma reunião de conversa, de encaminhamento apenas com os setores também seria interessante. Deixa aqui minha sugestão de encaminhamento com os setores. Bom, a pedido do Dr. Bruno Martins Mano Teixeira, procurador do trabalho, que já se manifestou, ele quer fazer uma interlocução aqui com os presentes. Ele vai fazer virtualmente. Por favor, doutor Bruno. Estou retomando rapidamente a palavra, já que eu ouvi muitos dos que falaram depois de mim a questão relativa às competências de diversos órgãos, né, dos entes federados. A questão relativa à saúde e à competência do SUS para fazer a fiscalização, ela está muito bem definida, tanto na Constituição, que trata, né, da que a saúde do trabalhador está incluída dentro da saúde como um todo, na Lei 8080, que trata do SUS e que especificamente fala em fiscalização em saúde do trabalhador, e também na própria CLT, né, CLT lá no artigo 154, que inicia o capítulo referente à segurança do trabalho, que é o capítulo que fala das NRs, diz que a aplicação dos dispositivos daquele capítulo não exclui o disposto em códigos sanitários. Então, é só para assim, não deixar muita dúvida, a questão de competências concomitantes de vários órgãos é comum em diversas áreas. Vou usar o meu próprio exemplo aqui, o Ministério Público divide com a própria Defensoria Pública atribuição para ajuizamento de determinadas ações civis. A própria Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal atuam muitas vezes na mesma tipificação criminal. Então é meramente uma questão de organização do trabalho, o que não impede que um determinado órgão faça uma fiscalização em detrimento do outro, né? Até porque a gente não está falando de órgãos que fazem exatamente a mesma coisa. Ministério do Trabalho e Previdência dentro da auditoria fiscal fiscaliza todas as normas de direito do trabalho e, né, das demais referentes às relações de trabalho, enquanto as vigilâncias se limitam à questão da saúde e segurança. Né? Então, só para deixar isso bem claro, assim, não existe uma vedação legal para que essas atribuições sejam concomitantes. Obrigado, doutor Bruno. Encerrando a participação das
das devidas autoridades e também das entidades que se posicionaram. Eu tenho uma pequena história para contar, assim, bem pequenininha. Eu era deputado federal, participava da Comissão de Seguridade Social e Família, que era da Câmara dos Deputados da Saúde, e em julho de 99, o FDA nos convidou para uma missão, uma delegação brasileira composta por magistrados, Supremo Tribunal de Justiça, senador, Câmara e a Associação Brasileira de Profissionais de Vigilância Sanitária. O que, que eles queriam na época? Eles queriam, é lógico, a Anvisa ainda dando os seus primeiros passos, né? E eles queriam nada mais, nada menos que harmonização de legislação, né? E isso foi falado bastante aqui. Não tem sentido, Luciane, Bruno, como foi falado ainda há pouco, o mesmo fiscal, um mês, dois depois, ele fazer um parecer contrário ao parecer dele. E assim por diante. Então, quando a gente está pensando, olha só, o FDA, ele estava querendo uma coisa em 1999, olha onde que nós estamos. Mas nós temos que avançar, e quem sabe hoje em dia, eu não sei, fazer um paralelo, uma análise comparativa entre a vigilância deles e a nossa. Mas o fato é que nós temos que evoluir. Não travar o desenvolvimento, as atividades econômicas, isso aí é uma coisa muito evidente, mas a coisa mais importante que nós temos é a saúde, a garantia da saúde, né? São princípios básicos, são cláusulas pétreas que nós temos que identificar e fazer com que o interesse do cidadão ele prevaleça, né? Então, acho que foi uma boa participação de todos. O tema é bastante palpitante, sugere vários posicionamentos, tem situações específicas que nós vamos polindo, polindo, polindo até entregar o brilhante para o plenário, aprovar. Acho que a sociedade clama por isso, o setor produtivo também, vários se manifestaram. E o interesse da Assembleia Legislativa aqui, dessas comissões que estão aqui representadas, mais a de meio ambiente, que é onde que vai tramitar esse projeto, seja depois levado para a Comissão de Constituição e Justiça e vá a plenário para a gente bater martelo. Grande abraço a todos, muito obrigado. Está encerrada a presente audiência.